Estamos inmersos na temporada da Feira dos Santos de Xaves 2023. Xa a actividade antes da data de inicio, que é o 29 de outubro. Por iso temos de destacar a presenza na cidade das roulots, que con a súa decoración festiva e atractiva ofrecen as iguarías máis consumidas destas datas. As farturas. Na rotunda do monumento, centro desta actividade comercial, destacamos a presenza da churraría Nanda. Faço farturas já há 30 anos. Nesses 30 anos, percorreste todo o país de norte a sul, claro? Não. Nós, o acordo é correr de centro a norte. Eu já venho a Chaves desde que tenho farturas. Desde sempre? Desde sempre. Tinha uma roulotte velhinha, fui trabalhando, ganhei para fazer esta nova, já tenho esta nova já há 27 anos. Porque uma roulotte destas é uma inversão importante. É um investimento muito grande. É um investimento muito grande. E o teu êxito radica na produção. A produção com produtos de qualidade. De qualidade. Bom óleo, boa farinha, bons cremes. Os cremes sempre dos melhores. É como tudo. Há pão de muita qualidade e sabe como é. A gente escolhe sempre o melhor artigo que possa trabalhar. Gosto de trabalhar com um bom artigo, bom material. Nanda explica brevemente por que o seu produto se destaca. A fartura está boa, claro. A gente tem que fazer a fartura à temperatura do óleo, à temperatura certa. Porque a fartura tem que ficar no centro do óleo, não pode ir ao fundo, porque se for ao fundo, fica encharcada com gordura. Demora mais tempo a dourar. E assim, tal do óleo no ponto, ela fica logo. Queda frotando o um minuto, dois e frita. E com um sabor delicioso. Nos anos que levas vindo a Xaves, detectas e denotas que veñen, se repiten os clientes, que veñen novos? Vêm sempre novos, todo ano, cada ano vem mais gente nova, mas tenho muitos clientes já muito antigos, não me trocam por nada. Há dois anos falhei aqui e o cliente sentiu a minha falta. As crianças, os pais, os irmãos ou as mulheres? É tudo, em geral tudo. Crianças puxam os adultos puxam as pessoas de mais idade, olha, cai de tudo. Pero quem manda são as crianças, não? As crianças é que fazem, claro, quem manda são as crianças, o mundo é composto de crianças. Esperas uns santos potentes, não? Espero que sejam bons, agora não tem sido muito, muito famoso porque está muito calor. Sim. Espero que para os santos não chova, mas que esteja o tempo mais fresquinho para a gente vender mais um bocadinho. Porque para produto quente sai algo fresquinho. O calor quer coisa fresca, mas isto também é fresco, não presta, tem que ser quente. Quentinho. Por isso, estando o tempo quente, fartura quente, não liga muito bem. Muito obrigado, muito sucesso nestes santos e nos que venham. E nos que venham, nos que possa ainda vir a fazer.